língua é viva. Como assim a língua é viva? O que eu estou querendo dizer com isso? Eu estou querendo dizer que a língua se transforma através do tempo, né? Através em diferentes regiões, ela vai mudando, ela é viva, ela pulsa, né? Por exemplo, as gírias que os seus pais falaram, muitas delas vocês nem entenderiam hoje. E a geração de vocês acabou criando novas gírias que vocês têm que explicar para os seus pais do que, afinal de contas, vocês estão falando. Não é mesmo? É sempre assim. Então, a língua vai mudando através do tempo. Mas não é só uma questão de tempo ou de região. É uma questão da relação no aqui e no agora. Numa relação entre o eu e o tu, a gente pode sempre trazer novos significados e recriar a língua. Para dar um exemplo sobre a vitalidade da língua, eu vou usar uma palavra conhecida por todos vocês. A palavra é gelo. Para os falantes da língua portuguesa, gelo é a água em estado sólido. Todos aqueles que falam português compreendem e aceitam essa definição. Mas o mais interessante é que, conforme a situação, conforme a ênfase, conforme o contexto, essa definição pode mudar. Vocês querem ver? Eu posso dizer, por exemplo, que gelo é a perseguição das plantas, a perdição das folhas, a prisão da terra, a fonte das águas. Essa definição cai muito bem se alguém está preocupado em definir gelo na relação com a natureza. Então vocês vejam que a própria definição de uma palavra pode se assumir de diferentes formas. E eu tenho um outro exemplo que vocês vão gostar mais ainda. Gelo é aquilo que a gente sente na espinha quando o amor diz que vai embora. Vejam que interessante. Quer dizer, a produção linguística, né, ela pode inclusive contrariar a compreensão convencional da palavra gelo. Mas só que no contexto de um eu e um tu, de pessoas que se relacionam, quando o sujeito falar deste gelo, do amor que foi embora, todas as pessoas em volta vão compreender sem dificuldade. Para sintetizar um pouco tudo que a gente viu até agora, eu diria para vocês que a linguagem, né, ela se explica como processo de interação. Né? No encontro entre um eu e o tu, no encontro entre duas pessoas. Né? E ela se constitui, né, nessa situação, que é sempre muito específica, muito contextualizada, em um dado contexto, em uma situação comunicativa, com um dado propósito social. Por que eu estou insistindo tanto nisso? Porque justamente, às vezes, a gente não compreende um texto porque a gente não consegue imaginar em que contexto, com que valores, com que propósitos. Então, é sempre importante você se aproximar deste contexto, destes propósitos e dessa situação onde o texto foi originalmente produzido. Da onde surgiu essa concepção dialógica? Essa concepção nasceu, né, com um linguista chamado Bakhtin, ele era russo, e ele que trouxe uma enorme contribuição ao botar ênfase na natureza dialógica da língua. Eu vou apresentar, falar um pouquinho do Bakhtin para vocês e mostrar o que é que ele entende por essa palavra aí, que a princípio não tá muito clara, que é a dialogia. Vamos lá? No Brasil, o nome mais influente entre os teóricos que concebem a linguagem com ênfase na interação é o do russo Mikhail Bakhtin. Bakhtin nasceu em Moscou no final do século XIX. Apoiou a Revolução Russa de 1917, mas terminou perseguido por Joseph Stalin. Na década de 20, ele trabalhou com um grupo de outros filósofos da linguagem, todos marxistas. Para Bakhtin, a linguagem é um produto vivo da interação social, das condições materiais e históricas de cada tempo. E a propriedade mais marcante da língua é o fato de ela ser dialógica. Ou, como escreveu o linguista José Luiz Fiorin,
Todos os enunciados no processo de comunicação, independentemente de sua dimensão, são dialógicos. Neles, existe uma dialogização interna da palavra que é perpassada sempre pela palavra do outro. É sempre e inevitavelmente também a palavra do outro. Isso quer dizer que o enunciador, para constituir um discurso, leva em conta o discurso de outrem, que está presente no seu. Por isso, todo discurso é inevitavelmente ocupado, atravessado pelo discurso alheio. O dialogismo são as relações de sentido que se estabelecem entre dois enunciados. Muito bem. Vamos tentar aprofundar e compreender um pouco melhor a ideia do Bakhtin. O que o Bakhtin está tentando dizer é que o mundo interno das pessoas é povoado por uma legião de vozes. Né? Como este sujeito vive num contexto social marcado por muitas vozes, essas vozes passam a fazer parte de si mesmo, e esse mundo interno é povoado de vozes em consonâncias e dissonâncias, né? Acordos e desacordos. E quando este sujeito tem que falar alguma coisa ou escrever alguma coisa, ele vai, digamos assim, levar em conta todas as vozes daquilo que ele incorporou do seu mundo para produzir a sua própria palavra. E quando ele produz ou quando ele escreve um texto, né, ele, na mesma situação, ele se lança ao mundo, né, ele se lança aos outros, ele escreve para alguém. É por isso que a gente diz que a produção linguística não parte de si e não se esgota em si. Ela vem das vozes sociais e pede uma contrapalavra. O que o Bakhtin dizia é que cada produção linguística, oral ou escrita, é como um elo na cadeia da comunicação que vai ligando enunciados e falas e falas e falas no eterno simpósio universal da humanidade. E agora sim, né, eu posso falar, posso trazer para vocês, falar mais especificamente sobre a produção textual. A produção textual é a tensão entre a palavra neutra, a palavra de outro e a minha palavra. O que eu estou querendo dizer com isso? A palavra neutra é a palavra tal como ela foi, como ela é compreendida pelos falantes da língua. Né? Essa é a palavra neutra. A palavra do outro é justamente a palavra, os discursos que eu ouvi, as falas que eu ouvi. E a minha palavra é como eu resgato aquilo, como eu vou filtrar aquilo para a minha produção. Então, para dar um exemplo concreto, vamos pegar a palavra amor. A palavra amor, né, é compreendida por todos os falantes da língua portuguesa. O dicionário diria que amor é a relação afetiva entre duas pessoas. O que é que o mundo, o que é que na nossa sociedade já foi falado sobre o amor? E esse é um tema amplo, muito comentado. Então, aí no contexto do mundo, existem muitos discursos sobre o amor. Tem gente que acha que o amor é um mal necessário. Tem gente que diz que o amor só é possível numa relação entre tapas e beijos. Tem gente que diz que o amor é apenas uma ilusão. Mas há quem diga que o amor é uma relação de complementaridade entre duas pessoas. Duas pessoas que se encontram, aquela velha lógica da cara metade. Então, digamos que alguém pince esta concepção que transita entre muitas outras e diga, partindo do princípio, vamos assumir a ideia de que o amor é uma relação de complementaridade entre duas pessoas. Que tipo de produção a gente pode fazer sobre isso ou pautado nessa ideia? Eu diria, peça para um compositor, por exemplo, Vinícius de Moraes, para contar essa história para a gente de uma forma mais bonita. Esse é o tradicional samba em prelúdio do Vinícius de Moraes e que ele vai justamente trabalhar essa ideia de complementaridade do amor. Vamos ouvir? Eu sem você não tenho porquê, porque sem você não
sei nem chorar. Sou chama sem luz, jardim sem luar, lua sem amor, amor sem se dar. E eu sem você sou só desamor, um barco sem mar, um campo sem flor, tristeza que vai, tristeza que vem, sem você, meu amor, eu não sou ninguém. Linda música. Vinícius de Moraes trabalhou essa música criando metáforas para ilustrar essa complementaridade, né? E daí ele fala, chama sem luz, barco sem mar, né? Campo sem flor. E aí ele traz para a gente aí a questão da complementaridade, né? E chega a uma música triste, a uma música melancólica, porque ele acaba concluindo que sem você eu não sou ninguém. Vamos ver se uma outra produção calcada na mesma ideia pode ser diferente disso. Vamos lá? Essa é a conhecida música da Adriana Calcanhoto, Fico Assim Sem Você. Avião sem asa, fogueira sem brasa, sou eu assim sem você. Futebol sem bola, piu-piu sem frajola, sou eu assim sem você. Por que é que tem que ser assim, se o meu desejo não tem fim? Eu te quero a todo instante, nem mil alto-falantes vão poder falar por mim. Amor sem beijinho, bochecha sem Claudinho, sou eu assim sem você. Circo sem palhaço, namoro sem amasso, sou eu assim sem você. Lindo também, né? Bonito a gente ver. Mas o que chama atenção é que brincando com a mesma ideia, jogando o mesmo tipo de metáfora, a Adriana Calcanhoto tem uma outra resolução singular e diferente da de Vinícius. Se o Vinícius é melancólico, a Adriana é questionadora, né? Como é que vai ficar assim? Por que tem que ser assim? Né? Então, enquanto que o Vinícius trabalha essa ideia, caminhando para uma ideia de tristeza, né? E para a morte de si mesmo, a Adriana Calcanhoto trabalha isso de uma forma mais lúdica, mais divertida e chegando a um questionamento. Por que tem que ficar assim? Por que tem que ser assim? Então, estes dois exemplos me permitem falar da questão da criatividade na produção textual. Os dois partiram de ideias que circulam no mundo, que estão no mundo, o mesmo tipo de ideia, o mesmo tipo de metáfora, mas eles acabaram chegando a produções singulares e completamente diferentes. É aí que está a criatividade na produção textual. Então, a partir de agora, eu posso tirar aqui duas implicações fundamentais para a gente pensar o que é a produção linguística, oral ou escrita, né? E duas questões fundamentais que marcam esse tipo de produção. Eu diria que a produção, né, qualquer produção linguística, ela se dá na relação entre diferentes modalidades. Então, a escrita e a fala, para que alguém possa escrever ou falar, ele tem que ter um o que dizer, um por que dizer, um para quem dizer e um como dizer. Se ele não tiver esse tipo de coisa, a língua, a produção fica sem identidade, né? A produção fica despersonalizada, parece um texto morto. Na mesma situação, e diretamente relacionado com isso, a gente tem a leitura ou a escuta. A leitura ou a escuta, né, geram respostas, geram perguntas, ampliam o que dizer e ampliam o como dizer. Né. É importante esse tipo de relação, porque fica aí uma dica para você. Se você não está conseguindo escrever um texto, se a coisa não está saindo redondo, é porque você precisa se alimentar de outras vozes, de outras leituras, de outros saberes.
E da mesma forma, se você já leu muito sobre um determinado assunto, se você já conversou muito com as pessoas sobre um determinado assunto, é claro que você vai ter melhores condições de produzir um texto. Vejam que interessante, né? Essa relação entre a escrita, né, e a leitura, a fala e a escuta, né, que estão sempre articuladas, elas fazem com que o sujeito, escritor, leitor, falante, né, que ele se constitua como um locutor e um interlocutor. Alguém que fala para o outro e alguém que espera do outro um tipo de resposta. E aí, né, vem essa ideia. A produção é uma reconstrução de sentidos em um dado contexto. Quer dizer, você vai se alimentando do que as pessoas falam, das coisas que você ouviu, você vai situando o seu texto a partir de um o quê, de um para quê, de um como, e vai se constituindo como interlocutor, né? Essa relação foi feita pelo professor Vanderlei Geraldi, que é um professor da Unicamp, né? E que é um grande estudioso do Bakhtin.